Olá galera, no vídeo de hoje iremos falar de chocadeira. Chocadeira que eu fiz artesanalmente, tá? Com MDF. Ela é toda automática, tá? E vamos mostrar colocando os ovos nela e os pintinhos nascendo também nela, entendeu? E uma incubadora caseira que eu fiz também, ok? Acabaram de chegar os ovos da Lego e o Sedex tá embalado aí, caixa de isopor. Vou abrir aqui, daqui a pouco a gente vai estar colocando ali na chocadeira que eu fiz ali. Tirei as etiquetas, agora vou tirar os lacres aí, os adesivos, a fita adesiva, né? Acabei de tirar os lacres todos. Estão todos aí do lado. Aí. Vamos abrir pra ver. Tem que dar uma pausa aqui, gente, pra mim tirar esse plástico. Abriu o plástico aí. Isso aí, os ovos todos embalados separadamente. Tem 15 aqui em cima e 15 embaixo. Eles estão lá embaixo, lá. São uma quantidade de 30 ovos. Vou desembalar ele aqui, daqui a pouco a gente vai passar ele pra chocadeira lá. Galera, agora eu tô aqui na chocadeira aqui, que eu fiz essa aí, tá? Já tá ligado aí. Depois eu vou colocar uma logo aqui, tá? Com o nome dela. Por enquanto não coloquei ainda. Esse botão aqui, gente, é pra controlar a rotação dos ovos, tá? Esse de baixo aqui é pra iluminação que eu instalei. E aqui é o controlador de temperatura. Ok, motor é externo, preferi colocar externo por causa da umidade, tá? Desde melhor motor. Vou abrir ela aqui. Daí o interior dela. Eu vou acender a luz aqui. Só aperta o botão e segurar. Ele é tipo pulsador. Pra não ter perigo de alguém esquecer ele ligado. E o calor da lâmpada lá dentro interferir na temperatura. Aí ligou a lâmpada, tá vendo? Solta aqui. Esse negócio aqui pendurado aí, gente, é a sonda, o sensor de temperatura. Ok. E embaixo é vazia com água. Pra manter a umidade do ar. De um lado eu vou colocar esses ovos da Lego. E do outro lado eu vou colocar ovos da Embrapa 51. Beleza? Agora ele coloca aqui no lado direito os da Embrapa 51. Eles são uma tonalidade bem mais escura que esses aí. Eles são mais avermelhados. Deixa o da Lego de um lado. Vamos mudar para o 51 do outro.
Ok. Deixei a incubação agora. Esperar os 21 dias. A temperatura está subindo, tá? Porque estava aberta a porta. Aí abaixou. Ela vai subir e estabilizar. Os 37,6 graus, 37,5. Que é o ideal aí. É isso aí. Pessoal, hoje está no sexto dia, tá? Da incubação dos ovos aqui. Eu apaguei as luzes aqui para a gente fazer uma ovoscopia. Ovoscopia eu vou fazer com o próprio telefone celular. Tem outro telefone celular aqui. Vou usar o flash dele, tá? Aí eu liguei o modo lanterna dele aqui e vou utilizar esse super LED aqui dele, né? A gente fazer ovoscopia aqui. Vou pegar um ovo aqui. Fazer o ovoscopia. Aí esse ovo aí tá com pintinho, tá? Ele tá com embrião aí dentro, dá pra ver. Esse pontinho preto aí é o embrião. Você pode reparar que tá até mexendo, se a câmera tinha conseguido pegar aí. Embrião vivo, tá, gente? A gente tem que cuidar aqui. Diz que na ponta dessa parte mais cara é a câmara de ar, tá? Pegar um outro ovo aqui. Esse também tá galado, ele tá aí, tá? Na ovoscopia você pode perceber. Embriãozinho lá dentro mexendo. Tem uma equipe que já fez a ovoscopia mais cedo, gente. Ele não está galado, se não me engano, é esse aqui. Vou conferir aqui. Não, esse aqui tá. Tem um embrião aí dentro, tá? No sexto dia você já pode fazer a ovoscopia para confirmar se estão realmente galados ou se gorou algum já. Tem um aqui que tá gorado, ele não estava galado da Allergan que eu comprei. É um desses aqui. Esse aqui tá galado. É esse aqui. Ele não tem nada. Você pode perceber que tá todo branco. Tem mancha nenhuma. Quando tem uma mancha preta também, gente, é sinal que o embrião tá morto aqui dentro também, tá? Ele tem está com aquelas veias, parecido com as veias por dentro, igual esse aqui, ó. Isso aí tá vivo. Ele não tá preto, não tem pontinho preto, tá? É um pontinho avermelhado com tipo umas veias na região aí, na lateral. Ok? Vou pegar um da Embrapa 51 aqui também pra gente fazer a ovoscopia. Embrapa é um ovo mais escuro, mas dá pra ver também. Olha lá as veias lá, o embriãozinho aí, pegar ralado também. Fiz esse primeiro aqui. Também pegar ralado. Embriãozinho aí. É isso aí, galera. Vamos deixar na incubação aí. Temperatura baixou um pouco. Ela vai subir aí. Chegar aos 37,6 novamente. Ok?
Você acabou de nascer aí na casca agora. Saindo da casca agora. E aí, pessoal, estamos no 21º dia, tá? Da incubação aqui. Passar os meninos agora na incubadora ali, caseira que eu fiz. Depois eu vou filmar ela lá. E pessoal, peguei uma caixa d'água velha aí, antiga. Aproveitei ela pra fazer essa pequena estufazinha pra eles aí, tá? Uma lâmpada incandescente aí. Forrei o fundo com o jornal. Manter a temperatura e absorver secreções dele. Aí tem uma vasilhinha com água e outra com ração aí. Isso que é água, tá?